Pessoal, continuando essa semana com o nosso tema sobre o ego, porque é um tema que não tem fim. Um dos objetivos aqui do canal é te ajudar literalmente a sair do sofrimento. E a única coisa nessa vida que nos promove sofrimento é o ego, através da sua principal ferramenta, a mente. Vamos falar sobre isso? Aquela frase que está em algum dos evangelhos e diz assim, que para entrar no reino dos céus você precisa ser inocente como uma criança. Já parou para se perguntar o que que isso significa? Vou te explicar agora. Para o cristianismo, reino dos céus significa trazer o paraíso na terra. Significa que você vive de uma maneira feliz, autorrealizado e num estado de bem-aventurança e graça contínuas. O reino dos céus não é em outro lugar. O reino dos céus é uma metáfora para que esse lugar aqui que você vive se transforme no reino dos céus, no verdadeiro paraíso na terra. Então, para que o reino dos céus exista, você deve ser inocente como uma criança. O que isso significa, né? Então vamos pensar na criança, como ela é? Uma criança pequena. A criança pequena, ela simplesmente se surpreende com todas as coisas, porque ela não conhece o mundo. Então ela vê uma formiguinha, ela, nossa, é uma formiguinha, que incrível! Ela como ela anda e ela acompanha a formiguinha e é super legal. E você dá uma panela para uma criança pequena, o que que ela faz? Ela bate na panela, ela se liga no som que está acontecendo quando ela bate na panela, e aquilo é um objeto de inúmeras descobertas, não é? E assim com todas as coisas. Todas as crianças pequenas, elas são muito curiosas e elas se espantam, se surpreendem com o que acontece. Tem um primeiro, e aí ela vai explorar aquilo que ela se surpreendeu. Com o tempo na nossa vida, a gente vai perdendo essa capacidade de se surpreender com as coisas, não é? E como é que fica? A mente, ela diz para você: ah, isso eu já sei. Ah, isso eu já conheço. Então você vê uma panela. O que é a panela? É só uma panela. Você vê uma formiguinha passando. É só uma formiga. Você até pisa na formiguinha e continua andando, não é? Então, ser inocente como uma criança é ter essa capacidade de espanto. A capacidade de espanto, de se surpreender, significa que você está vivendo o momento presente. Você não está apegado a uma história comprida do passado sobre tudo aquilo que você conhece, sobre a panela ou sobre a formiguinha, e você se surpreende naquele momento com aquela novidade, né? Você vai falar para mim: nossa, mas que difícil, estou cansada de ver panela, estou cansada de ver formiga, como é que é isso? Bom, vamos tirar aqui os objetos panela e formiguinha e colocar aquilo que realmente causa sofrimento. Quando você encontra uma pessoa e aquela pessoa já tem uma história com você. E quando você encontra ela, ela não é ela naquele momento. Ela é a história toda que você tem. E você não se surpreende nem um pouco com aquela pessoa. Tem até aquele pensamento: ah, eu te conheço. Eu sei como são as suas reações. Eu sei como você reage. Eu sei até o que você vai me dizer. E isso daí, essa história toda, é uma criação do ego. Porque a mente, né, a grande ferramenta do ego, ela nunca vai estar naquele momento presente com a pessoa. Ela vai estar em dois outros lugares. Ou ela está numa história toda que já aconteceu, e toda, e não é apenas a história, a realidade da história, mas também toda a interpretação da sua história com aquela pessoa. É o que aconteceu, mais a interpretação e tudo mais. Ou ela está numa projeção de futuro. O que esse encontro vai me trazer, o que, para onde que vai dar, o que que a gente vai fazer depois, o que que isso quer dizer? Ela não está ali em alinhamento
com o momento presente, com a realidade. Tanto as impressões do passado como as projeções do futuro, elas vão trazer para o seu corpo e para suas emoções uma reação daquele filme passando, o filme do passado ou o filme do futuro. E o corpo vai reagir a isso e suas emoções vão reagir ao filme passando. Ansiedade, medo, raiva, estresse, conflito, não importa. Reação. E se a gente ficar só no momento presente, o que é isso? Você vai se surpreender, não importa o que a pessoa diga. Porque seja lá o que a pessoa te disser, não tem absolutamente nada a ver com você. O que a pessoa está te dizendo, ela está contando para você qual é o filme passando na cabeça dela. Ela está contando para você qual é a imagem que ela faz de você. Ela está contando quais são as percepções dela e as interpretações do mundo. E você pode simplesmente assistir a pessoa surpresa, assim, nossa, é isso que você pensa, que interessante, que legal. Então, essa é a ideia de se surpreender com todas as coisas. Isso também é treino, gente. Ninguém começa assim a ficar surpreso, né, com o mesmo trabalho que você faz todos os dias, de um dia para o outro, ah, nossa, está tudo diferente. Não, é treinamento também. É o treinamento que a gente tem para sair do ego e cessar o sofrimento. Então você vai para o seu trabalho, o mesmo que você faz todos os dias, e você já vai pensando, ai, é aquilo de novo. Então vamos treinar, olhar para as coisas, desde o caminho até o trabalho, como se fosse a primeira vez que você visse cada uma das coisas. Então você está ali no seu meio de transporte, no seu carro, no metrô, no ônibus, e você começa a olhar para fora os objetos, o céu, a árvore, a pessoa que passa, o cachorro, o outro carro. Olhar para tudo isso como se fosse a primeira vez que você visse aquilo, sem interpretação. Olhar carro, olhar pessoa, mulher, cachorro, e pronto. E quando você chegar no seu trabalho, ah, trabalho, qual é a novidade de hoje? E treinar esse estado de surpresa. Eu gosto muito de filosofia também, né? E eu me lembro que há muitos anos eu li um texto de Aristóteles. E Aristóteles falava assim, para a gente começar a filosofar e ser feliz, a gente tem que ter algo que ele chamou de espanto. Espanto é isso, você olha para algo e se espanta, como uma surpresa, porque você nunca viu aquilo daquela maneira. Isso é verdade. O mesmo instante jamais aconteceu e jamais acontecerá. Ele é uma novidade. Aquilo, essa pessoa que está na tua casa, que está na tua frente, você está encontrando ela agora pela primeira vez. Você nunca encontrou aquela pessoa naquele instante antes e nem encontrará depois. É sempre uma surpresa. Aquele evento do seu trabalho que parece que é o mesmo, não, aquele você jamais teve e jamais terá. Mais uma coisa que eu quero falar sobre isso, sobre a surpresa com relação a outra pessoa. Quando a gente vive com alguém, convive com alguém e você tem ali um rótulo a respeito da pessoa e você já vai conversar com ela, com esse rótulo na frente, você não dá oportunidade para a pessoa ser diferente. Você já tá, ela já está rotulada, ela é aquilo, não tem jeito. Ah, fulana é daquele jeito, não tem jeito, né? Você não dá oportunidade da pessoa mudar, da pessoa evoluir. E você assim também tira a sua oportunidade de conviver com uma pessoa nova e diferente. Então o que a gente faz? Tenta, treina, tira o rótulo. E olha para a pessoa como se você estivesse conhecendo essa pessoa naquele instante. Você jamais a viu antes e jamais verá novamente. E você então dá a oportunidade da pessoa te mostrar algo completamente novo. E é muito possível que de fato você se surpreenda. Eu espero que você se torne assim, inocente como uma criança, surpreso como uma criança. E transforme completamente o estado de sofrimento de viver assim, né?
aborrecido com tudo que existe. E, mais uma vez, se você está gostando do canal, assine o canal, acione o sininho de notificação, fica com a gente. Eu estou com você toda quarta, às 10 da manhã, com um vídeo novo, além de outros vídeos que a gente posta aqui esporadicamente. Ok? Não esquece também de conhecer o meu website, spiritcoaching.com.br, que tem muita coisa bacana lá também. Deixa aqui seu comentário, me diga se você está gostando, sugestões, suas experiências. Eu adoro interagir com você. Até semana que vem. Tchau, tchau.